Minha rotina da vida real tendo 19 anos e sendo uma youtuber. E como vocês podem ver, são 11 da manhã e eu ainda tô dormindo. Mas como não tem aula, vou aproveitar mais um pouquinho. E essa é exatamente minha cara quando eu acordo. Eu ainda tento processar o que tá acontecendo. Então vamos abrir já essas cortinas pra ver como está o dia hoje. Olha, tá um dia ensolarado. Ok, e de manhã, assim que eu acordo, no caso 11h30, né? Eu só tomo um cafezinho preto porque ele me ajuda a me acordar, a tirar essa cara aqui, ó, de morta, de cansada e já me dá um pouco mais de energia, mas eu não como mais coisa além disso porque como já tá perto do meio-dia, eu só tomo meu cafezinho mesmo, e é isso. Pronto, deixei o meu café aqui na pia já, e como eu já tô mais animada com energia, eu tenho que primeiro fazer minhas necessidades do banheiro antes de tudo, né? Porque, né, não dá pra ficar sem ir no banheiro quando acordo, então eu faço aqui minhas necessidades, e depois eu venho e lavo as mãos. Eu espero que vocês lavem as mãos também depois de ir no banheiro, por favor, tenham higiene. Ok, bom, eu vou dar uma escovada aqui nos meus dentes, deixa eu pegar aqui a escova, pronto, vou escovar meus dentes já, por mais que eu vá comer daqui a pouquinho, eu gosto de escovar os dentes, né? Pronto, escovei aqui, agora eu vou fazer um skincare rapidinho aqui só pra começar o dia mesmo, então eu uso esse rolinho aqui, eu não sei se vocês já viram, que ele é meio que pra desinchar, então, né? Porque a gente acorda com a cara inchada, assim. Então eu gosto de passar ele no meu rosto todo dia de manhã, assim, quando eu acordo. Quando eu me lembro também, né? E esse outro aqui que também é de passar no rosto, assim, então eu gosto de passar esses dois pra dar uma melhorada assim, no aspecto do rosto e ficar mais bonitinha pro dia que está chegando. Prontinho, agora que eu já fiz minha rotina de skincare, eu já vou almoçar, porque eu almoço, depois eu tiro o pijama. Então vamos ver aqui o que nós vamos preparar hoje. Geralmente é minha mãe que prepara, mas como minha mãe não tá aqui, eu vou ter que eu mesma preparar aqui no jogo. Vamos ver uma coisa saudável, porque eu como coisas saudáveis. Salmão com um lado de aspargo. Perfeito, gente, vai ser esse aqui. Eu não tenho comida. Calma aí que a gente vai dar um jeito. É, gente, essas coisas ainda não acontecem comigo na vida real, porque, né, eu não moro sozinha, mas ia acontecer. Então eu vou ter que me trocar aqui pra gente ir no mercado pra comprar as coisas pra eu conseguir fazer o meu almoço. Então eu vou colocar aqui uma roupinha bem básica pra ir no mercado. Prontinho, gente, coloquei esse look aqui, que seria um look que eu usaria na vida real. Uma roupa toda preta, que é a minha cara sair com roupa preta, gente. Eu tenho tanta roupa colorida, mas no fim, eu sempre saio com roupa preta. E bom, como eu falei, a minha mãe não está aqui nesse jogo, então a minha rotina sozinha, eu vou ter que dirigir o meu carro, porque, pra quem não sabe, eu tenho um carro, mas eu não dirijo ele ainda. Enfim, mas aqui, como é no jogo, eu não preciso de carteira de motorista, tanto que vocês viram que eu passei no sinal vermelho ali. Mas deixa quieto! E vamos lá comprar coisinhas para o nosso almoço. Nunca façam isso. Não repitam isso na vida real. Mas chegamos aqui no mercado. Eu vou estacionar aqui. Nossa! O estacionamento de beleza. Calma aí que eu quero ajeitar, gente. Aê, pronto. Acho que tá ok. Vamos lá. Eu nem vi o que eu preciso comprar, mas a princípio eu já vou fazer aqui umas comprinhas, porque não tem nada na minha casa. Então a gente já vai fazer um rancho aqui. Vamos ver. Eu vou pegar aqui uns legumes, que eu vou precisar pra fazer o meu almoço, né? Deixa eu pegar aqui mais legumes. Eu espero que eu tenha dinheiro, né? Pronto, gente. Achei o peixe aqui. Já vou pegar umas carnes também. Eu vi que tem uma lista aqui, mas eu acho que eu não vou pegar tudo isso, mas eu vou pegar bastante carne, porque eu como bastante carne. Já peguei alguns produtos de limpeza, vou pegar ovos também, arroz, arroz é importante, gente, pegar uns dois de arroz. Salgadinho eu não como, comida de bebê não precisa. Será que eu pego mais um açúcar? Eu vou pegar mais um açúcar. Pronto, acho que deu minhas compras aqui. Bom, eu vou passar nesses caixas aqui que passa sozinho, né, que é bem mais fácil. Então eu já vou colocar aqui as compras e já tá se empacotando sozinho ali, gente, que é um pouco assustador, mas tudo bem. Peguei aqui a minha sacola e agora a gente tem que voltar lá pra casa pra poder fazer o meu almoço, gente. Minha nossa, eu ainda tenho que aprender a fazer o almoço, hein? Eu acho que essa rotina aqui tá mais pra rotina morando sozinha pela primeira vez do que minha rotina na vida real, gente. Então, deem valor pra mãe de vocês, porque, né, muitas das coisas que a gente faz no dia é elas que fazem, gente. Se você sabe cozinhar, já comenta aí se você sabe fazer alguma coisa, porque, gente, eu não sei não. Vamos colocar aqui o carro na garagem. Já deixei aberto aqui. Pronto, vamos fechar aqui pra não entrar nenhum ladrão, né? Vai saber, gente. Nunca se sabe. Ok, vamos lá pra cozinha então, pra ver se eu consigo fazer. Acho que eu tenho que colocar aqui. Pronto. Deixa eu colocar aqui. Gente, acho que já foi todo o estoque. Eu não sei se eu tenho que guardar em outro lugar. Acho que na geladeira, né? Óbvio. Pronto. Onde é que mais que eu tenho que
guardar. Minha nossa, gente. Vamos lá, então. Vamos cozinhar, gente, o aspargo com o peixe, salmão. Ok, vamos pegar aqui na geladeira, então. Pronto. Tá, e agora? Coloque a bandeja no balcão. Ok, gente, vamos lá cozinhar aqui. Vamos fazer o aspargo. Coloque os aspargos na tábua de cortar. Pra pôr aqui. Gente, ah, aqui. Meu Deus do céu. Gente, eu amo aspargos. Se vocês puderem, experimentem o melhor legume que eu já comi nos últimos tempos. Coloque na bandeja. Ok, vamos colocar aqui de volta. E agora vamos pegar o salmão, gente. Eu vou ter que cortar aqui o salmão também. Nossa, eu amo salmão, mas eu amo mais ele quando é no sushi. Mas no caso, como estou de dieta, não posso comer sushi. Vamos colocar aqui na bandeja. Ok. E agora é só colocar no forno. Ok, gente, não foi tão difícil. E está pronto! Vamos ver como ficou. Ai, gente, vamos colocar aqui de volta no balcão. E vamos nos servir. Olha só esse prato, gente, que coisa mais bonita. Vamos sentar aqui pra comer. E vamos comer aqui. Gente, cadê? Ah, tá aqui, que susto. Gente, tá uma delícia aqui. E bom, como eu vi que não tem academia nesse jogo, nessa cidade, eu vou ter que colocar uma roupa e fazer uma corrida mesmo, pessoal. Porque eu tenho que fazer um exercício do dia. Então, eu só vou terminar aqui de comer e a gente já vai se arrumar e tudo mais. Já tô escovando aqui meus dentes de novo, pessoal. Porque eu acabei de comer, né? Então, não posso sair sem escovar meus dentes. Então, já tô me arrumando aqui. Então, primeiro preciso de um boné. Porque deve tá calor lá fora. Porque vocês viram que tá um sol. Então, eu vou ter que botar um bonezinho. Ó, esse aqui parece bonito. Eu gostei, eu gostei. Bom, eu tenho que tirar essa jaqueta aqui, né? Porque senão eu vou passar mal. E colocar uma camiseta mais de boa. Vamos ver aqui uma camiseta curta. Pronto, gente. Eu acho que ficou bom já. Eu não troquei de shorts porque ele já tá bem bom, assim, pra fazer a corrida. Ok, eu tenho que pegar minha água. Eu não sei se ela tá aqui na geladeira. Deixa eu ver se ela tá. Vamos pegar aqui. Prontinho, peguei minha água. E agora é só sair correndo por aí. Então, vamos lá, que eu tô pensando em ir, na verdade, na praia. Eu acho que eu vou lá na praia, porque na vida real, eu não tenho praia na minha cidade. Mas aqui no jogo, já que tem, eu vou super correr na praia, mas eu vou de carro até lá. E olha só que dia bonito, gente. Nossa, se eu tivesse uma praia na minha cidade, eu iria com certeza correr todo dia nela. Pronto, vou deixar meu carro aqui e vou correr aqui até lá no finalzinho e voltar. Então, daqui a pouco eu volto com vocês. Ufa, gente, terminei aqui de correr, foi uma boa corrida aqui. Então, agora, como vocês podem ver, eu tô bem cansada, eu vou voltar pra casa e vou tomar um banho, tenho que tomar o meu café da tarde também, porque eu como de 3 em 3 horas, então eu não posso ficar sem o meu café da tarde. Então, vamos lá. E agora sim, o meu carro tá da cor certa, gente, eu tinha esquecido de pintar ele. Mas deixa quieto, deixa no off. Bom, pro meu café das 3:30 da tarde, eu vou comer essa misturinha aqui, que inclusive eu sempre posto lá no meu Instagram, gente, que é whey, aveia e iogurte. E aqui eu vou comer também uma torradinha, que na verdade não é uma torradinha, que é um pão com banana. Mas finjam que é uma torradinha, enfim, eu vou comer ela aqui. E por último, eu vou tomar mais um gole de café, porque como ainda tá na metade do dia, eu posso tomar mais uma xicrinha aqui, bem tranquilo. E agora eu vou tomar um banho antes de continuar aqui os nossos afazeres. Tomei meu banho e como vocês podem ver, eu já coloquei aqui uma roupinha mais bonitinha, porque eu estou arrumada já. Mais ou menos arrumada, né? Porque depois eu tenho que dar mais uns retoques aqui, fazer maquiagem e tudo mais. Mas porque mais tarde eu tenho que gravar. Então agora é o momento em que eu vou pegar o meu celular e vou dar uma pesquisada nas ideias de vídeo e tudo mais. Então aqui estou eu pesquisando algumas ideias já. Afinal, esse é o meu trabalho, fazer vídeo pra vocês. Então eu sempre tenho que pesquisar ideias, ver o que o pessoal tá gravando. Pra eu gravar também, porque se uma pessoa gosta, vocês também vão gostar, não é mesmo? Enfim, eu fico dando uma pesquisada há um bom tempo, isso leva bastante tempo pra ter ideias, pra ver se isso vai ser um vídeo legal, então demora um bom tempinho fazendo isso, e depois que eu faço isso, eu aproveito pra fazer uns vídeos também pra minhas outras redes sociais, como TikTok e Instagram. Bom, vou gravar um TikTok então, vou colocar aqui nessa mesa meu celular, pronto, e vamos fazer uma dancinha. Vamos lá, gravando. E,
Ok, acho que ficou bom, então deixa eu parar de dançar. Pronto. Então, como tá entardecendo, eu já vou me arrumar pra gravar vídeo pro YouTube, então, que eu me produzo um pouco mais, né? Afinal, eu sempre tenho gravado com facecam, então vamos vir aqui no quarto. Basicamente, eu tenho que fazer uma maquiagem e colocar as minhas orelhinhas de panda. Vim no outro banheiro aqui do outro quarto pra me arrumar, porque eu acho que fica melhor. Então, vamos começar aqui passando a base, então deixa eu passar aqui. E lembre-se que vocês não precisam de maquiagem pra ficar bonitas. Usa maquiagem se você gosta, mas não precisaria, né, gente? Eu gosto de fazer porque eu acho que fica mais legal e eu também gosto muito de me maquiar, então é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Vamos passar aqui o pó. Vamos passar o pó. E, por último, o batom. Prontinha, ficou assim minha maquiagem. Ó, gente, deixa eu guardar aqui as coisas. Eu fiz uma coisa bem básica mesmo, só pra não ficar aquela cara de cansada, né, depois de eu correr, de fazer tudo isso no meu dia. E aqui está a orelhinha de panda. Agora eu tô prontíssima pra gravar pra vocês. Bom, como aqui no jogo eu não tenho um cenáriozinho no meu quarto, eu vou gravar aqui mesmo. Enfim, daqui a pouco eu volto com vocês, vou gravar um vídeo aqui bem rapidinho e eu já volto com a nossa rotina. Pronto, terminei de gravar já, pessoal. E como já é 8 da noite, eu vou aproveitar pra comer mais alguma coisinha antes de eu fazer a janta, porque senão eu vou ficar com fome. Vou tomar aqui esse shake, gente, que ele é bem saudável. Então, vou tomar aqui só pra eu não ficar com fome até eu fazer a janta. Enfim, agora vamos fazer aqui a nossa janta. Eu acho que eu vou fazer de janta esse peru com legumes, que ele parece saudável. Então, vamos lá pegar na geladeira. Eu espero que eu tenha comprado. Ai, eu comprei, ainda bem. Então, deu boa. Vamos lá fazer aqui. Então, agora eu já tô profissional em fazer comida. Vamos pegar primeiro a batata e vamos colocar aqui. Gente, eu gosto de batata, hein? Pronto. Agora vamos fazer a cenoura. Gente, vocês gostam de cenoura? Assim, eu não sou tão fã de cenoura, não. Eu não sei. Comentem se vocês gostam de cenoura. Pronto, já cortei tudo que tinha pra cortar. Agora é só a gente deixar aqui no forno cozinhando. Eu acho que vai demorar um pouquinho, então eu vou ter que esperar. Bom, enquanto não fica pronto, eu já vou aproveitar pra fazer mais algumas capas de vídeos, porque as capas sou eu que faço. Eu vou fazer as capas aqui e daqui a pouco já vai estar pronto. Então eu vou aproveitar esse tempinho aqui pra adiantar algumas coisas. Gente, aproveitei também pra lavar aqui os pratos do meio-dia, que eu não tinha lavado. Agora acho que tá quase pronto aqui a nossa comida. Tá demorando agora pra fazer. Tá demorando mais do que o do meio-dia, porque acho que é mais coisas, né? Tem batata, tem peru, enfim. Está pronto! Vamos comer! Gente, olha só esse prato, que bonito! Nossa, parece que tá muito bom. Me deu fome até na vida real mesmo. Ai, gente, comentei a comida favorita de vocês, hein? E pronto, gente. Agora que eu já comi, já coloquei o meu pijama de volta, eu vou aproveitar esse tempinho aqui, esse final da noite, pra assistir alguns filmes e séries. Então vamos ver o que tá passando aqui. Deixa eu ligar minha TV. Jornal não. Televisão do tempo não. É, eu acho que eu vou ter que aprender a cozinhar. Como vocês viram, eu ainda estou aprendendo. Então eu vou sentar aqui e assistir um pouco até a hora de dormir, né? Porque sobrou esse tempinho. Também vou usar minhas redes sociais aqui. Então, olha só, já tá anoitecendo. Cansei de assistir, gente. Já fiquei muito tempo aqui. Agora eu vou dar mais uma escovada nos dentes, né? Antes de dormir. Gente, na verdade, eu escovo os dentes, mas depois eu tomo chá. Não sei se faz sentido, não sei se pode, mas eu faço isso, gente. Mas de preferência escovem os dentes depois. E aqui tá o meu chazinho da noite, que eu tomo antes de deitar, né? Pra já me dar sono, sabe? Porque eu durmo um pouco tarde, então eu tenho que tomar um chazinho. E aqui, pronto, tomei. Agora é só fechar as cortinas e dormir. Então, essa foi a minha rotina, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos assim com outros dias da minha vida, como rotina, como no sábado, domingo ou outros eventos, é só comentar aí. É isso, espero que tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! 90% dos inscritos já compraram na loja do canal. E você também pode ter o seu moletom, camiseta da Tasha Panda. A loja tem roupa tanto para criança como para adolescentes. E você pode conferir os tamanhos clicando no produto que deseja comprar. São diversas estampas de várias cores esperando por você. Acesse loja.com.br/Tasha-Panda ou clique em algum produto abaixo do vídeo. Thank you.